Se fosse só bruxismo, os desgastes superiores e inferiores, eles estariam o quê? Equitativos, semelhantes. Mas como eles não estão semelhantes, como eu vejo, eu enxergo um desgaste muito maior nos dentes inferiores e esse desgaste formando concavidades, isso me fala, isso me diz, isso ratifica o meu diagnóstico de biocorrosão associada ao bruxismo que ela tinha.